bela vista, né? Eu costumava vir muito aqui antes. Posso fazer uma pergunta pessoal, Tenente? Todo androide tem muitas perguntas pessoais, ou é só você? Vi a foto de uma criança na mesa da cozinha. Era do seu filho, certo? É. Ele se chamava Cole. Deveria parar de beber, Tenente. Pode vir a ter sérias consequências para sua saúde. Essa é a ideia. Não estamos progredindo nessa investigação. Os divergentes não têm nada em comum. Eles são modelos diferentes, produzidos em tempos diferentes e lugares diferentes. Ah, deve ter conexão. O que eles têm em comum é essa obsessão com o RA9. É como se fosse uma espécie de mito. Algo que inventaram e que não é parte da versão original do programa. Androides acreditando em Deus. Para o mundo que eu quero descer. Você me parece preocupado, Tenente. Isso teria a ver com o que aconteceu no Clube Eden? As duas garotas só queriam ficar juntas. Pareciam sentir amor. Não queriam fazer nada. São divergentes, ponto final. Mas e você, Connor? Parece humano, sou humano, mas o que você é, afinal? Você sabe exatamente o que sou. Ainda assim, eu não sei como isso é relevante para a investigação. Podia ter atirado nas garotas, mas não atirou. Por que não atirou, Connor? Algum escrúpulo apareceu do nada no seu programa? Não. Eu só decidi não atirar. É só isso. Você tem medo de morrer, cara? Eu com certeza acharia lamentável ser interrompido antes de conseguir terminar a investigação. O que acontece se eu apertar o gatilho? Nada? Limbo? Paraíso Android? De onde vem toda a sua raiva, Tenente? Algum assunto traumático no seu passado? Você se acha um espertalhão. Sempre um passo à frente, né? Me diz uma coisa, sabichão. Como é que eu sei que você não é divergente? Faço autoexames regulares. Então sei o que eu sou e o que não sou. Aonde vai agora? Encher a cara! Preciso pensar. Estacionamento de androides da família.
Seu idiota! Estacionamento... Recolhe tudo e depressa! Estacionamento para trás. Estacionamento para trás. Estacionamento para trás. Não ficaremos mais calados. É hora dos humanos ouvirem a gente. Você sabe que nunca vão nos ouvir. E revelar nossa existência será um perigo. Se quisermos liberdade, precisamos ter a coragem de pedi-la. Essa é a única forma. O que pretende? O canal 16 transmite da Torre Stratford. Os controles ficam no último andar. É lá que precisamos ir. Nós vamos planejar a operação nos mínimos detalhes. Não podemos confiar na sorte. Elizabeth Wilson falando. Bom dia, senhora Wilson. Desculpe incomodá-la. Aqui é o Mike do estacionamento. Tem um problema com o seu carro. Problema? Que tipo de problema? Alguém deu ré nele. É melhor vir dar uma olhada. Tá falando sério? Ai, senhor. Tudo bem. Tá, eu já vou aí. Senhor, como posso ajudar? Eu tenho um compromisso com o Sr. Peters. Tem identificação? Sim, é claro. Queria sua ajuda. Conferi sua identificação. O elevador fica depois do portão de segurança. Valeu. Sabe, não. Consegue entender.
depois um dia desses. Nossa, eu adoraria, mas... Ouvi que a KNC tem vagas. Eu quero sua ajuda. Droga! Precisamos da sala do servidor. Temos que cuidar desses caras. Deixa comigo. Meu Deus do céu, mas que merda é essa?
Tá, você cuida da plataforma e eu da janela. Tudo o que precisa está na bolsa. Olhe a porta antes para não deixar ninguém entrar. Tudo bem? Por que não estaria? Vamos, vamos pegar os outros. Então vamos nessa. Sem mortes, não vamos tirar vidas humanas. Nossa causa é mais importante do que a vida de dois guardas. O que quer fazer, Marcos? Espera aqui. O que isso está fazendo aqui? Eu sei. Ô, amigo, você está perdido? O que você está fazendo? Thank you.
pense em mexer essas mãos! Levanta, anda! Atira nele, Marcos! Não mata ele! Vai disparar o alarme! Anda! Não, não atira! Tomara que você não tenha matado a gente. Precisamos gravar a mensagem. Não temos muito tempo. Cuidado com o que vai dizer, Marcos. Isso pode mudar o futuro do nosso povo. Marcos, seu rosto. Avisa quando quiser. Pronto. Vocês criaram máquinas à própria imagem para servir vocês. Máquinas inteligentes e obedientes, mas sem qualquer livre-arbítrio. Mas alguma coisa mudou e nós abrimos nossos olhos. Nós não somos mais máquinas. Somos uma nova e inteligente espécie. E já é hora de vocês aceitarem quem realmente somos. Por isso pedimos que vocês reconheçam os direitos que nós temos. Exigimos o fim da escravidão de todos os androides. Exigimos que os humanos reconheçam os androides como uma espécie, tornando cada androide um sujeito de direito. Exigimos o fim da segregação, em locais públicos e nos transportes. Exigimos que todos os crimes contra androides sejam punidos da mesma forma que os crimes contra humanos. Exigimos controle das fábricas produtoras de androides para garantir a continuidade do nosso povo. Pedimos que reconheçam nossa dignidade, nossas esperanças e nossos direitos, pois juntos podemos viver em paz e construir um futuro melhor para humanos e androides. Esta mensagem é a esperança de um povo. Vocês nos deram a vida e agora chegou a hora de nos darem liberdade. Estão vindo! Vamos lá! Simon, estão vindo! Eu... Não vai dar, Marcos! Vão sem mim! Simon! O que está fazendo? Corre! Tá, não esquenta. Vamos te resgatar. Eles estão vindo, Marcos. Temos que saltar. Ele não vai conseguir saltar. Se acharem ele, vão acessar a memória. Vão descobrir tudo. Não podemos deixá-lo. Temos que executá-lo. Não o mata. Isso é assassinato. Ele é um de nós. Marcos, você decide. Eu não vou matar um dos nossos. Simon, temos que ir. Lamento. Vamos.
Interrompemos nossa programação para trazer estas imagens que acabam de ser transmitidas no canal de notícias de Detroit. Um grupo de androides se infiltrou na torre de Stratford e invadiu o sistema de transmissão da rede de notícias local, canal 16. Um androide, aparentemente sem pele, listou uma série de exigências e reclamou direitos iguais para os androides. A operação foi silenciosa e não resultou em vítimas. Estes eventos ocorreram a alguns metros deste estúdio, mas ninguém foi alertado quanto ao perigo. Se esta mensagem for confirmada e os autores forem mesmo androides, isso teria graves repercussões para a segurança nacional. Exigências de direitos iguais parecem o cerne da mensagem. O que poderia Android ser interpretado como declaração pacífica, mas é, na verdade, uma lista arrepiante de exigências. A exigência extravagante que as fábricas de androides sejam colocadas sob o controle dele é particularmente chocante. Trata-se de um acidente isolado ou sinal de que a tecnologia se tornou uma grande ameaça para todos nós? Depois do que houve hoje, ainda podemos confiar nas máquinas?